Família Adams, em francês, personagens. Tá isso aí. Então, Gomes Adams, como fica? Gomes Adams. Gomes Adams. Eu não sabia. Eu não assisto fica essa igual. Série. Que louco. Mas é Gomes Adams. Mortícia. Mortícia Adams. Vandinha. Mercredi Adams. Tio Chico. É Fester Adams? Isso. Uau. A gente adaptou. Mãozinha. La chose? La chose. A que coisa. É a coisa. É. Tropeço. Lurch. Lurch. Que na verdade seria lurch, se for pronunciar francesa, mas é pronunciada em inglês, lurch. Tem a vovó Adams. Grand-mère Adams. E pra fechar, o primo coisa. Cousin machin. Machin é sinônimo de coisa. É, exatamente. É isso.